Fala galera do YouTube, o vídeo de hoje é um vídeo bem top aí pra vocês, trazendo a coleção que eu não tô atualizando pra vocês, minha coleção da McFarlane Toys, que é da DC Multiverse. O último vídeo que eu gravei, se eu não me lembro, é do Batman, que eu comprei ele, foi bem caro, trazendo um vídeo e conteúdos novos pra vocês. Então, mais um boneco pra coleção, o Batman, vocês quiserem ver ele novamente aqui no canal, e um vídeo em disputa de bonecos, podem colocar no comentário que eu vou estar trazendo aí com vocês. Um prazer, o Batman. É um Batman onde tá sem a máscara dele. É um Batman edição limitada, tá, galera? Então, juntamente com a edição limitada aqui, ó. Sanguinário do Esquadrão Suicida. Esse carinha que eu tenho, normalmente vem com a máscara, né? Mas ele veio sem a máscara, mostrando aí o ator. E o Ciborgue, é normal, simples. Eu tô com o acessório dele, posso trazer aqui pra vocês. Já já eu pego, tá? Mostrar os acessórios, porque Sanguinário tem duas espadas, pra ficar justo. O vídeo é de disputa de bonecos, já vou avisando pra vocês, sem ser a minha opinião, tá, galera? Porque é dois vídeos que eu posso fazer em disputa de bonecos. Posso trazer de dois pra cima até cinco, pro vídeo não ficar muito longo e virar live, tá, galera? Quiserem live, posso fazer com disputa de bonecos ou abrindo, né, fazendo preview aí. É o seguinte, galera, com o meu comparativo, o que que eu faço? Eu pego dois bonecos pra cima, faço comparação de disputa de bonecos, sendo vocês, aqui não tem nenhuma das minhas opiniões, tá? Falando, ah, eu preferi isso desse, ah, esse aqui não é bem isso aqui é feio, tal, um exemplo, tá? Aqui eu não vou dar minha opinião, vocês vão falar e marcar nos comentários qual foi o vencedor, se foi o Sanguinário ou o Ciborgue. Sempre eu coloco o comparativo primeiro dos bonecos normais, sem ser a minha opinião. Caso vocês queiram ver o review deles bem analisado com a minha opinião, aí eu refaço e faço outro vídeo. Lá para um mês, no próximo mês, para não ficar repetido, né? Dois bonecos no mesmo mês. Aí é complicado, né, galera? Então, vamos ser a opinião de vocês. Não vou falar nada nesse vídeo, só vou mostrar os detalhes, as articulações e os acessórios de cada um. Peguei agora o acessório do Ciborgue. E aqui o acessório do Sanguinário, tá? Se aqui fosse minha opinião, já saberia o que falar aqui, né? Mas não será o vídeo da minha opinião. Se vocês querem, fica aí. Só não aguardo, galera, que eu posso trazer aí pra vocês um pouco. Posso trazer um pouco mais cedo, tá? Se vocês gostarem tanto, esse vídeo bater aí uma quantidade legal de likes e de visuais, né, visualizações, posso trazer novamente os dois com a minha opinião, tá? Coisa de fã, né, galera? Posso fazer só para membros futuramente, contando a minha opinião aí pra aumentar, né, o engajamento do canal e tal. Vamos começar com o Sanguinário, porque foi um dos primeiros a pegar da coleção da DC Multiverse, tá? Completei a coleção do Esquadrão Suicida, foi incrível. Dos melhores tempos aí do canal foi trazendo os bonecos da coleção do Esquadrão Suicida, tá? Começando aqui com o Sanguinário nos detalhes, vou trocar a câmera de posição para ficar melhor para vocês. Voltei, começando com a head, galera, a head dele, ó. Mostrando aí o ator. Tá igual, tá? Não tem muita diferença assim não, do filme pro action figure, né? Cabelo, deixa eu pegar aqui pra ajudar vocês verem. Cabelo dele, ó, com textura, tá bem texturizado, tá? Tá legal. Completa a barba. Tem o complexo aqui todo. A barba tá bem texturizada. Expressão de um vilão, né? Sem coração. Tá legal. O uniforme dele é algo que eu gostei também. Tem essa parte, ó, bem articulada. É de borracha, tá? Essa parte. Isso aqui tudo é de borracha. Tirando aqui, tá? É, aqui já é a parte do boneco mesmo. Então, tem diferença de materiais. Gostei bastante do uniforme. O uniforme tá legal, tá? Então, vocês estão vendo aqui a parte do dedo dele. Pintaram realmente como é. Os dedos estão bem pintados. Tá um boneco legal, gostei. Quando eu comprei, eu falei que valeu a pena todo o dinheiro nele, né? Investido, galera. Partes de detalhes aqui do Sanguinário, que
tá no filme, a bota dele que no filme é grande, com esses detalhes aqui, ó. Tá um boneco legal, com os detalhes, e é isso, galera. Vocês vão falar, vão ver aí quem ganhou. Juntamente, vamos para agora o Cyborg, né, galera? O Cyborg. Começando pela Red. Ó, vocês estão vendo aqui a parte. Olha só. Esses detalhes aqui de máquina é incrível, galera. Muito legal. Ó. A parte do coração dele, que pintaram de vermelho, ficou incrível. Partes de borracha, igual o Sanguinário, tá? Partes de borracha, ele tem pra ajudar na articulação e tal, tá vendo? Isso aqui ajuda, ó. Então, não tem problema. Isso aqui. Tá? A parte daqui ajuda também a não ferir essa parte, porque já tive bonecos que feria. Isso é ruim, tá? Pra uma pessoa que é um colecionador de action figures. Galera, a parte do Cyborg tá bem legal. As articulações ficou bem camuflada por conta que ele tem peças mecânicas. E aqui tá parecendo uma peça mecânica, então não parece que é o ponto da articulação aqui. Então isso ficou genial. Vai de vocês, tá? Aqui a mesma coisa serve pra isso. Tem diferenças, né, do lado. Ó. Estão vendo, galera? Ele por completo, vou afastar um pouco a câmera para vocês verem. Que ele tá todo com partes mecânicas. Ficou de borracha aqui também essa parte para ajudar na articulação. Já já a gente vai ver as articulações deles. Ó, partes de dentro dele e as partes de fora, tá? Com vários fios, essas coisas. Do boneco que ficou incrível, né? A McFarlane Toys, ela capricha em tudo que faz. Não só na coleção da DC Multiverse. Eles sempre estão aí fazendo com que a gente compre mais o produto deles, né? Então, vocês viram o Cyborg junto com o Sanguinário. Mostrei as articulações do... Mostrei as articulações, não. Mostrei os detalhes dos dois. Agora, pra ficar rápido, acessórios, tá? Não vou falar o que eu achei, porque eu teria falado, né? Sendo a minha opinião. Mas aqui é vocês que decidem, tá? O Sanguinário, essas duas espadas, né? Que ele tem no filme, tá igual. Tá legal. E aqui é o do Cyborg. Troca a mão, né? É, aqui é um jato que ele cria e solta, tá? Vou trocar aqui. Ah, esqueci de falar que o Cyborg tem essa mão fechada e essa aqui meio aberta. Eu vou tirar a fechada. Ó, fácil de tirar e para encaixar aqui é de boa também. É, deixa eu ver aqui. Esquece aqui, galera. É, essa mão aqui. Me enganei. Deixa eu colocar aqui de novo. Porque, deixa eu explicar a vocês, galera. É, essa mão dele aqui sai tudo e essa só sai o punho, tá? Então, olha só, é um pino que fica. Pronto, galera. Deixa eu ajeitar novamente. Tá aí, ó, como é que fica ele com esse poder. É irado, mas pra mostrar as articulações, eu vou deixar ele sem. E o Sanguinário, ele fica assim com a espada. Todos os acessórios são legais, são do boneco, tá incrível, tá? E os dois são personagens de filme, tá? Esse Cyborg também não é a versão dele normal. A versão dele normal, ele estaria com o rosto dele, né? Mas aqui cobriu. Então essas duas são versões limitadas, edições especiais. E os dois são de filme, tá? Aqui é do filme da Liga da Justiça 2021 e aqui é do filme de 2022, se eu não me engano, do Esquadrão Suicida, tá, galera? Agora vamos partir para as articulações. Articulação com o Cyborg. Começando pela cabeça, ele tem articulação do giro completo, sem problema nenhum, para cima
e para baixo também, sem nenhum problema. Ó, tem um ball joint para um lado e para o outro. Articulação incrível, tá? Fazer stop motion incrível aí o boneco para fazer. Ombro tem abertura, sobe bastante, isso aqui não atrapalha. Tem um giro, tem articulação borboleta, não é muito, tá? Mas dá para ver aqui as articulações. Tem um giro, né, para cima e para baixo por completo. Bíceps tem um giro, isso aqui gira junto com o bíceps, tá? E articulação bem simples. No cotovelo senti falta da articulação, né? Os dois pontos de articulação no cotovelo, mas foram, eles deram o máximo aqui no boneco, tá? Ele tem um giro aqui nessa parte por completo. Não faz o som, porque alguns bonecos fazem o som, né? O tra, tra. Esse aqui não faz. Incrível. Tem meio que um ball joint aqui. E aqui também, tá? Na cintura. Incrível. Ó, o boneco faz várias coisas. Esse boneco aqui é completo, tá, galera? Completíssimo. Cyborg. Se você gostar do Cyborg, isso aqui é perfeito, tá? Não tem problema nenhum. Ele tem articulação aqui. Isso aqui também não atrapalha, tá? Seria bom se você ajustasse, né? Deixa eu ajustar e botar pra dentro. Pra não dar problema futuramente no meu boneco. Quero conservar ele bastante. Ele tem articulação, né, da abertura pra cima bastante. Pra baixo também, pra frente e pra trás. Então, articulação simples aqui. Ó, muito incrível, galera. Gostei bastante. Articulação simples no joelho. E ele tem articulação bem diferente aqui no pé e na ponta dos pés, tá? Vai pra frente, vai pra cima. Articulações, vocês já viram do Cyborg, né? Cyborg, vamos ver aqui agora do Sanguinário. Sanguinário tendo as articulações de ball joint na cabeça, que é o giro, né? Para cima, para baixo, para um lado e para o outro. Ombro, abertura, giro completo. Olha o som que tá fazendo. Normal, boneco. Quando ficar alguns tempos assim na exposição, ele fica assim. Ele tem articulação no bíceps. Dois pontos de articulação. Ó, repare bem. Dois pontos de articulação aí ele tem. E punho tem um giro para cima e para baixo. Ele tem articulação na cintura simples, né? Um pouquinho de ball joint aqui, tá? Giro. Tem na cintura por completo. Ó, incrível, galera. Muito legal, muito show. E ele tem abertura na parte dos pés, né? A perna toda por completo tem abertura. Pra cima, pra trás, né? Articulação bem legal. Dois pontos de articulação. Isso aqui é muito importante pros bonecos. Fazer várias posições de ataque, de defesa. Né? Ele tem aqui os dois pontos de articulação no joelho e gira o pé para cima e para baixo e pontas dos pés. Vocês viram esses dois bonecos? Galera, se você gostou desse vídeo, foi bem rápido o vídeo até. Se inscreve no canal, dê like e compartilhe. Até a próxima. Vocês que conhecem bem o canal, já sabem dos vídeos que eu já fiz dos bonecos, podem colocar nos comentários outros bonecos que eu posso fazer a disputa com a minha opinião e a opinião de vocês, tá? Valeu!